Esse assalto aconteceu ontem por volta das 20 horas no Parque das Palmeiras, aqui na cidade de Pedreiras. Inclusive, houveram várias postagens em grupos de WhatsApp e também em outros instrumentos da rede social que o rapaz, vítima desse assalto, teria sido baleado na perna. Mas nós estamos aqui ao lado dele e vamos entender como foi essa história. Saber se realmente ele foi ferido à bala e saber realmente como aconteceu esse crime. Você foi atingido na hora do assalto? Não, graças a Deus que não. O ferimento foi devido ao pulo que eu dei dentro da casa de uma moça que estava aberta. E eu me arranhei, não sei se foi na porta ou foi na cadeira. Mas quando eu adentrei a porta, aí eu olhei para a minha perna e estava saindo sangue, muito sangue por sinal. Eu pensei que tinha sido até algum disparo, aí depois quando eu olhei direito eu não vi que não era nada. E como foi tudo isso? Eu estava indo para a casa de um amigo meu, que mora ali perto, às 20 horas assim, que geralmente eu não gosto de andar de pé por ali, que eu sei que já tem muito assalto por ali. E então eu estava indo, então dois rapazes passaram numa Pop vermelha. Eu olhei e tirei a vista, e quando eu fui mais pra frente, eles deram meia volta e já chegaram dando voz de assalto. Dizendo, passa lá, então. A reação que eu tive foi de correr, foi no momento que eles efetuaram dois disparos, não sei se foi pra baixo ou se foi pra cima, mas eu tive essa reação de correr e eu vi a porta aberta na esquina. Então eu pulei e graças a Deus não aconteceu nada. Deu pra perceber mais ou menos como são as características desses dois elementos? Eu me recordo só do de trás, que ele é moreno, alto, ele usava uma boneta, não sei se era branca ou vermelha, alguma coisa assim, mas ele usava boneta e vi uma tatuagem também no braço. Mas eu não me recordo muito bem, assim, totalmente como ele é, mas só alguns detalhes. De imediato, deu logo para perceber que eles estavam armados com arma de fogo? Não, no momento, quando eu passei, que eu olhei para trás, que eles estavam dando meia volta, eu fiquei na minha mente, cara, eu vou ser assaltado. Então, foi no intuito, eu avestei o passo, porque eu estava no meio da divisa da rua. Então, eu avestei o passo, foi na hora que eles iam parando, ele pegou ele puxou a arma e falou, bora, passa o celular. Então, foi no momento que eu corri e entrei na casa de uma senhora que estava aberta. Você tinha conhecimento que esse seu caso tomou bastante repercussão nas redes sociais, muita gente falando que você teria sido atingido e a polícia, tanto a militar como também a polícia civil, em busca de informações e não encontravam informações. Você tomou conhecimento disso? No momento não, porque eu quando saí do hospital, eu fiquei na casa de uma amiga minha, lá na minha própria rua. E depois começaram a mandar mensagem pro meu número, dizendo como é que eu tava. Eu falava, não, eu tô bem, eu só teve um arranhão. Os caras tentaram me assaltar. Aí depois falaram, um amigo meu falou que eu tinha levado um tiro na perna. Eu, não, cara, não sofri nenhum tiro, não. Só foi um susto mesmo. Então ele pegou e ficaram mandando mensagem pra mim. Mas, graças a Deus, nada de mal aconteceu comigo. É a primeira vez que você é vítima de assaltantes? Não é a primeira vez. Já, na verdade, é a terceira. A outra, eu estava com a moto e tentaram me assaltar, mas graças a Deus não conseguiram. Ontem eles não conseguiram levar o seu aparelho? Não, graças a Deus que não. Pois é, olha, esse rapaz, ele veio aqui, está na permanência da Polícia Militar, aqui no 19º BPM, aqui na cidade de Pedreiras, e logo em seguida, eu creio que ele vai repassar o caso para a Polícia Civil. E tanto a Polícia Militar como também a Polícia Civil aqui da cidade de Pedreiras conta com a sua participação. Você que assiste o programa do Chico Corinto, o programa Na Mira da TV, você que tem algum conhecimento de quem é essa dupla que vem cometendo assalto aqui na cidade de Pedreiras, utilizando esta motocicleta Honda Pop de cor vermelha, você pode repassar as suas informações tanto para a Polícia Militar como também para a Polícia Civil. Eu fui informado agora há pouco que o caso vai ficar sob a responsabilidade do 2º DP, que é comandado pelo delegado Diego Maciel. É um delegado bastante competente
aqui da nossa cidade. E eu creio que mais cedo ou mais tarde, ou a Polícia Civil ou a Polícia Militar irá chegar até esses dois elementos para evitar mais possíveis assaltos aqui na cidade de Pedreiras.